Olá pessoal, eu sou Alberto Delisola e hoje a gente vai tratar de um assunto um pouco diferente aqui no canal. Vamos fazer o possível para te explicar o que é essa crise no Afeganistão e como que ela vai afetar a todos nós. E claro, não custa lembrar que se você gosta de assistir a análise filosófica de filmes, séries, quadrinhos e às vezes também sobre geopolítica, já se inscreve aqui no canal e já ativa o sininho, porque toda semana tem vídeo novo para você. Hoje vamos falar um pouco sobre história, política e economia. E com todos esses elementos, vamos esclarecer um pouco essa bagunça e você vai entender por que é tão difícil estabelecer a paz lá na região do Afeganistão. E dessa vez, antes de nos aprofundarmos na análise, vamos a um breve resumo da história do país. O Afeganistão é um país localizado na Ásia e a sua geografia é extremamente montanhosa, fato altamente relevante para a gente entender todos os desdobramentos políticos e militares da região. Sendo um país que sempre foi muito importante na rota comercial entre Índia e Europa, o Afeganistão passou por diversas revoluções. A região foi inclusive dominada por Alexandre o Grande no século 4 a.C. e mais tarde ela foi dominada pelo Império Indiano Maurya, que popularizou o budismo e o hinduísmo por séculos. Mas foi em meados do século 7 que os muçulmanos chegaram na região. E a religião islâmica ganhou força apenas a partir do século 9. E o Estado moderno do Afeganistão viria a nascer apenas em 1709. E a partir daqui, é muito importante notarmos o crescente interesse europeu em dominar diferentes territórios. As vindouras revoluções industriais incentivariam a expansão do capitalismo pelo mundo todo. E claro que isso não foi um mar de rosas. Imagina a situação. Países europeus chegavam ao país sem entender as nuances e as ideias das religiões ou culturas locais. E logo anunciavam que iam abrir fábricas, fariam cercas, iam dividir territórios. Esse tipo de intromissão gerou um sentimento anticapitalista por toda a Ásia. O atual sentimento extremo contra o imperialismo americano não é nada além da evolução desse ressentimento contra o capitalismo que já existe há séculos na região. Não à toa é justamente a Ásia que abraça conceitos como comunismo e socialismo, ainda que o Afeganistão tenha se prendido a um estilo muito mais religioso de anticapitalismo. Tanto que em 1839 começou a chamada Primeira Guerra Anglo-Afegã. Os ingleses simplesmente buscavam o controle de poder na Ásia, principalmente para a rota da Índia. Do outro lado do cabo de guerra estava a Rússia. Depois ainda de mais duas guerras anglo-afegãs, em 1919, o país conseguiu se livrar das influências estrangeiras. Mas é claro que todos os conflitos só alimentaram o ressentimento da população local. Aí tempo vem, tempo vai, revolução vai, e o Afeganistão volta a ser palco de conflitos ideológicos durante a Guerra Fria. A Guerra Fria foi marcada pelo não conflito direto entre Estados Unidos e União Soviética, o que não impediu as duas nações de alimentarem guerras pelo mundo todo. De um lado, a União Soviética bancava golpes de Estado socialista. Do outro lado, os Estados Unidos bancavam os contra-golpes. Para termos melhor noção disso, o Brasil viveu justamente uma ditadura militar bancada pelos americanos de 1964 a 1985. E foi em 1978 que o Afeganistão sofreu um golpe de Estado que o tornaria um Estado socialista, ou seja, exatamente na mesma época que a ditadura militar rolava por aqui. E assim como os soviéticos forneciam armas e dinheiro para grupos armados em toda a América Latina, a exemplo das FARC, os americanos deram uma forcinha aos grupos que estavam dispostos a derrubar o sistema socialista no Afeganistão. Então eles dizem por aí, né? Deram dinheiro e armas para uma galerinha meio pirada, meio radical. A receita para o Talibã estava, enfim, completa. Um país profundamente religioso, exploração capitalista que causou ressentimento no século 18, Guerra Fria e, finalmente, o apoio a grupos armados para derrubar o governo. E aí, entre 1994 e 1996, o Talibã surgiria no Afeganistão e tomaria o poder, impondo leis desumanas, principalmente contra mulheres, que sequer podiam estudar, e o país foi julgado às trevas. Agora que falamos um pouco sobre a gênese do Talibã, precisamos entender um pouco sobre o outro lado da moeda da geopolítica, a economia. Para entendermos por que os Estados Unidos ficaram num beco sem saída, precisamos entender como que alguns mecanismos econômicos funcionam. Talvez você já tenha se feito aquela famosa pergunta: por que o governo simplesmente não imprime mais dinheiro para pagar tudo? A resposta é que o dinheiro é um meio de troca. E embora também sirva como um bem, ele é um balizador de tudo que é de fato produzido por um país. Imagine a seguinte situação: um produtor de laranja produz uma laranja por um ano e com
consegue vendê-la por $1, que é todo o dinheiro na economia. Daí o governo decide imprimir mais dinheiro e toda a economia passa a ter $2. Se a produção de laranja se mantém a mesma, o que vai acontecer é que a mesma laranja vai custar o dobro. Ou seja, não existe ganho real nessa matemática. O único ganho real na economia vai acontecer quando a produção de bens e serviços aumenta. Quando o governo começa a imprimir dinheiro sem parar, a única coisa que acontece é que o próprio dinheiro perde valor. E aí, claro, vale dizer que, apesar de usarmos a impressão imprimir dinheiro, os governos não precisam imprimir absolutamente nada. Aliás, o uso de cédulas está cada vez menor. Mas o que não impede que os governos coloquem mais dinheiro na economia? Hoje, os países fazem mais dinheiro através dos seus bancos centrais, que vão emitir títulos que são basicamente garantias de valor ou um tipo de promessa. E quando os bancos têm mais promessas, eles podem repassar mais dinheiro aos cidadãos, e assim por diante. Em outras palavras, o governo simplesmente emite dívida. Esse tipo de instrumento é usado o tempo inteiro, mas pode ser levado a extremos em situações de calamidade, como uma pandemia, por exemplo. Para socorrer as empresas e as pessoas, governos do mundo inteiro simplesmente ligaram a impressora e tacaram dinheiro no mercado. Aqui no Brasil, por exemplo, tivemos o auxílio emergencial. E você se lembra do exemplo da laranja? Pois então, no momento de redução da produção, que pode ser também traduzido como redução do PIB, o governo emitiu dinheiro, ou seja, havia menos laranjas sendo produzidas, mas tinha mais dinheiro no mercado. O resultado? Inflação e aumento da dívida pública. Tá, mas e o que tudo isso tem a ver com o Talibã? Economicamente falando, os Estados Unidos sempre tiveram interesse em ter um comércio livre com diversos países. E embora eles tenham cometido inúmeros atos imorais, tenham agido por interesse próprio e errado mais vezes do que é possível a gente imaginar, é claro que o sistema americano é, afinal, muito melhor do que uma ditadura que mata seus cidadãos sistematicamente. Quando Osama Bin Laden liderou os ataques às Torres Gêmeas, a atitude foi aplaudida por extremistas, justamente por conta daquele ressentimento que comentamos lá no início do vídeo. O Talibã então passou a proteger Bin Laden e outros membros da Al-Qaeda no seu território, o que levou os Estados Unidos e outros países a invadirem o Afeganistão. Começaria aí então a chamada guerra ao terrorismo. No entanto, o plano dos americanos foi passando para a reconstrução do país. Estradas foram construídas, escolas foram reerguidas, mas tudo isso tinha um custo multiplicado pelo simples fato de o Talibã ainda sobreviver em diversas regiões do país. Qualquer obra feita tinha que ter um enorme esquema de segurança. E é razoável supor que tudo isso foi feito na esperança de pacificar uma região em troca de ter um bom aliado político na Ásia. No entanto, a guerra no Iraque chegou em 2003, o que drenou boa parte dos recursos. E mais tarde, em 2008, tivemos ainda uma forte crise econômica mundial. Tudo isso gerou afrouxo, o que deu liberdade para extremistas tomarem mais cidades no Afeganistão. Você se lembra que eu mencionei que o Afeganistão é montanhoso? Isso ajuda grupos a se esconderem de maneira sistemática e eficiente, o que acabou tornando o plano americano um grande fracasso. Isso muito por conta do simples fato de que destruir é muito mais fácil que construir. Enquanto o governo gasta milhões de dólares para construir uma ponte, um terrorista só precisa de uma pequena fração desse mesmo dinheiro para construir uma bomba que vai destruir tudo isso. A guerra do Afeganistão, no final das contas, foi um investimento sem retorno. A Brown University calcula que os custos dessa guerra ultrapassam os $2 trilhões, o que já seria um absurdo. Mas ainda precisamos colocar na conta a pandemia e todos aqueles estímulos que já mencionamos. Com a crise do coronavírus, o governo americano viu sua dívida chegar a praticamente 100% do seu PIB, o que não é considerada a coisa mais saudável no mundo. O nível atual da dívida americana é similar ao nível de 1945, no fim da Segunda Guerra Mundial. E como um país pode diminuir a relação dívida e PIB? Bom, existem três caminhos comuns. Primeiro, aumentar impostos. O segundo, diminuir custos. Ou simplesmente aumentar o PIB. A primeira opção costuma onerar principalmente a classe média, o que causa também uma pressão política. Esse é um risco que muitos governos preferem não correr. A segunda opção, diminuir os custos, parece muito plausível. Mas daí vem outra questão: onde cortar os gastos? Nos Estados Unidos, cortar os gastos com a guerra tornou-se mais do que nunca não apenas importante, mas essencial. O problema é que, mais uma vez, existe risco político. A opinião pública não vê com bons olhos todo o resultado do abandono dos americanos no Afeganistão. E a terceira opção, que é aumentar o PIB, é uma excelente solução em tese, mas ela pode representar um envolvimento governamental em áreas que possui
pouca capacidade técnica. No fim, o que devemos saber é que não existe almoço grátis. E por um lado ou por outro, quem paga por qualquer intervenção, guerra ou exploração militar é o próprio povo. Quando a gente fala em desenvolvimento social, a gente também fala de tipos de equilíbrio. E para um país prosperar, é necessário que existam sistemas onde os incentivos individuais converjam com os interesses coletivos. No Afeganistão, esse equilíbrio foi mantido por 20 anos apenas artificialmente. Com a retirada das tropas americanas, o equilíbrio anterior voltou rapidamente a existir. E apesar de chamar equilíbrio, isso não tem nada a ver com ser positivo. Trata-se apenas de uma estratégia social de autopreservação. Os cidadãos ou passam a ser coniventes ou tentam fugir. Rebelar-se contra o Talibã, mesmo que pesquisas apontem que mais de 80% da população local é contra ele, não é uma opção individualmente vantajosa. E no fim, ficamos com uma população que ou vive um estado de violência ou morre. Do outro lado, temos uma potência que ou estende seus gastos no momento de dívida histórica, ou admite seu fracasso e abandona a arena. E você, já conhecia todas essas nuances envolvendo a crise no Afeganistão? Geopolítica não é a coisa mais simples que existe, mas o conhecimento de mundo é sempre bem-vindo. Qual que é a sua opinião sobre o tema? Solução eu sei que não tem, mas o que você acha que deveria ter sido feito? Ou você acha que o presidente americano não tinha outra opção? Então deixe seu comentário e lembre-se, toda semana tem vídeo novo. Então se inscreve no canal, ativa o sininho e até a próxima.